Vamos replantar alho poró? Olá pessoal, seja bem-vindo mais um vídeo do canal Horta em Vaso do Ricardo. Tem muitas coisas que a gente podemos aproveitar que nós utilizamos na cozinha para fazer nossa refeição, comida, salada. Uma delas são o alho poró. Você já utilizou o alho poró na sua salada, na sua um pouquinho no arroz? Ele é ótimo. Tem um gosto parecido com. Se você comer ele puro um pouquinho, ele é meio. Ele não é ardido igual a cebola, ele tem um gosto mais suave. E tem uma mistura de alho com cebola. É um gosto bem fraquinho, bem. Que você pode pôr na sua salada e ficar uma delícia. Não vai dar aquele gosto ardido. Muita gente deixa de pôr cebola na salada porque não consegue comer. O alho poró já é diferente. Faz o teste aí, depois você confirma comigo se conseguiu comer ou não o alho poró aí na sua salada. Eu vou mostrar como é fácil. Eu cortei a parte de cima, tem um talo bem grande, das 4 vezes esse tamanho aqui, ó, até mais. Ele é um alho bem grande, se aproveita bastante. E se cortar nesse jeito e arrancar o excesso de raiz, deixar um pouquinho só, você pode utilizar e replantar ele de novo. A parte de cima aqui do meio, o miolo, ele vai botar folhas novamente. Ele tem umas folhas bem fortes, bem grossas. Ele volta. Deixa a moto passar. Ele tem o talo bem grosso, da grossura desse daqui, ó, aqui em cima. E ele fica bem grande, ele dá mais ou menos uns 20 a 20 centímetros de talo aqui, fica bem enorme. E dá para aproveitar bastante. Ele vai voltar a brotar aqui as folhas. E tanto as folhas quanto o talo você pode usar também. Você gosta de utilizar alho poró na comida? Cortei uma parte, deixei a parte de baixo. Com as raízes eu vou utilizar aqui, ó, para replantar de novo. E mais para frente conseguir colher mais alho poró. Também esse talo aqui do meio. Ele vai crescer bastante folha aqui no meio. E se renovar, então mais para frente posso fazer outra colheita de alho poró. O alho poró você pode utilizar ele tanto refogado, frito, refogado. Você pode refogar ele antes de fazer o arroz, refoga o alho poró e faz o arroz, vai ter um sabor diferenciado. Você vai ver como fica gostoso, fica muito bom. Pode pôr no risoto, até tanto talo quanto as folhas você pode utilizar também. O excesso de raiz a gente tira também, tá vendo? Deixando desse jeito, ó. Só um pouquinho embaixo. Aí na hora de fazer o plantio, você pode adubar com adubo curral, você pode adubar com adubo de galinha, de codorna. Faz uma adubação em cerca de uns 10 a 15 centímetros longe da planta. E você cobre todas as raízes com terra e deixa só a parte branca para fora. Gente, olha isso, o alho poró depois de 5 dias que eu plantei ele aqui. Olha o tanto que cresceu. Acho delicioso ele na salada, dá um gosto bem da hora, hein? Imagina daqui uns 3, 4 meses como que ele vai estar crescido em apenas 5 dias. Tanto de folha, hein? Ele é bom plantar sozinho no vaso, você pode pôr até dois, mas o crescimento dele ele pode chegar até 40 centímetros de tamanho. Até mais, porque ali ele já tava com a folha cortada. A folha. Ele deve chegar a uns 50 centímetros de altura mesmo, com as folhas bem forte e grossa. Por isso que é bom você plantar ele sozinho no vaso. Se você gostou da dica de hoje, deixa seu like. Gostou do canal? Se inscreve e deixa assinar o sininho para ter sempre que tiver vídeos novos, você vai assistir aqui no canal. Sempre vai ter novidade, é bom você se inscrever para sempre estar atento aos vídeos novos que eu estou lançando aí. Se você quiser participar do grupo do Facebook, Horta em Vaso do Ricardo, tem um link aqui embaixo. Quiser participar do Instagram, tem um link aqui embaixo. Quer participar do grupo do WhatsApp? Deixa seu número aqui nos comentários. Valeu, pessoal. Aquele abraço. Até o próximo vídeo. Falou!
Herculão, vamos falar tchau? Bora falar tchau? Então é isso, pessoal. Valeu e até o próximo vídeo. Falou! Tchau, Hércules. Tchau. Fala tchau. Ele não quer fazer nada, não. Ele quer zoar. Quer subir.